compromisso de encontro. E disse os homens, qual é a terra dele? Por isso que ele troca o principal. Atenção, João Paulo Alegre Fagundes e Leonardo Montenegro, H.A. João Paulo Alegre Fagundes, H.A. com Leonardo Montenegro. H.A. Luiz Felipe Toppi. Luiz Felipe Toppi. Quando se presente, Luiz Felipe Toppi, gás, Luiz Fábio. Atenção, Renato Souza, Chate. Ricardo Souza. Saúde. Renato Souza, Chate. Paulo Vinícius Figueiredo, Saúde. Paulo Vinícius Figueiredo, Saúde. Premiado.